Fala galera, beleza? João Pedro aqui de novo com mais um vídeo super interessante para vocês. Para quem não me conhece, sou médico veterinário, já trabalho na área há mais de 5 anos. Lá no Instagram somos mais de 70 mil e agora estou migrando aqui para o YouTube para produzir conteúdo para vocês. Mercado pet, mundo animal, mundo veterinário, tudo aqui no meu canal. No vídeo de hoje eu vou te explicar com dados. Estou com meu MacBook aberto aqui, ó. Com dados do porquê a medicina veterinária é uma das profissões que mais vão crescer no Brasil, certo? Esse vídeo serve tanto para ti que é médico veterinário, como para ti que é estudante de medicina veterinária, como para ti que é apenas um curioso, né, que tem interesse na área, mas quer entender como é que está funcionando o mercado. Enfim, nesse vídeo eu vou te explicar tudo isso, mas antes eu preciso que tu te inscreva aqui no canal. Certo? Dá um like no vídeo também. A maior parte da galera que vê meus vídeos não é inscrita. Então, te inscreve aqui embaixo. Tu vai perder menos que 2 segundos fazendo isso. Então tá, gente. Vamos para o assunto do vídeo. Vou trazer alguns detalhes para vocês. Alguns números estatísticos. Vou deixar claro tudo aqui na descrição do vídeo para depois vocês analisarem. Para depois vocês verem que tudo que eu estou falando aqui é baseado em estatísticas. Nada que eu falo sai da minha cabeça, né? Tanto que doenças que eu trago aqui baseado em referências, todo assunto que eu trago baseado sim na minha rotina, na minha experiência, mas também baseado em dados, certo? Prestem atenção. Foi postado dia 10 de março de 2023. Em relação a cães e gatos, a COINF, Comissão de Informação de Mercado, trouxe alguns dados para nós. Crescimento do mercado pet entre 2023 e 2024 é de 15%. Olha só. De acordo com o sindicato, essa tendência está diretamente relacionada ao crescimento da participação desses animais na indústria veterinária. O Brasil, nosso país, ocupa terceiro lugar no ranking mundial de animais de estimação, com uma população de quase 150 milhões de pets no Brasil. Olha só, crescimento no número de animais, cresce o número de demanda para nós atendermos animais, correto? Dessa forma, vai ter mais trabalho para a gente e o médico veterinário vai ganhar mais dinheiro. Óbvio que se ele se valorizar, porque não é sinônimo de fazer mais dinheiro, de melhorar o salário, o mercado pet crescendo, né? A nossa classe tem que ser mais unida, nossa classe tem que se valorizar, então muito cuidado com isso. Não quer dizer que o número de gato do Brasil está crescendo que o médico veterinário vai ganhar mais dinheiro. Tem uma série de fatores por trás disso. Mas é muito melhor o número de animais estarem crescendo do que estar diminuindo, não é mesmo? Lembrando que essa notícia, que esse dado, que essa estatística, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês analisarem. Tá? Falei um pouco do mercado pet, agora eu vou falar do mercado veterinário. Prestem atenção, uma outra notícia agora, uma outra matéria para vocês. Ó, um levantamento realizado pelo IPB, Instituto Pet Brasil, aponta que o setor que engloba produtos, serviços e comércio de animais de estimação tem crescimento de 14% até o final. Teve 14% de crescimento até o final do ano passado, com faturamento de quase 60 bilhões. Dentre esses destaques, os serviços veterinários contam com uma estimativa de 5,4 bilhões no total. Pensa só, se tudo está crescendo, de novo, está tudo aqui, ó, tudo aqui, não estou tirando nada da minha cabeça, tudo aqui. Quanto mais cresce o mercado pet, quanto mais cresce o número de animais, quanto mais cresce as pessoas tendo cães em casa, gatos em casa, vai aumentar o número da procura por um atendimento veterinário. Concorda comigo? Deixa aqui nos comentários se tu concorda comigo
nesse ponto. Tenho certeza que a maioria concorda comigo, né? Seguimos. Do atendimento clínico generalista, as especialidades como dermatologia, neurologia e odontologia são uma das que mais cresce. Por quê? As pessoas estão se preocupando mais com a saúde dos seus animais. Odontologia, pensa só. Tu tem um cachorro, né? Vai subir no sofá, a maioria das vezes, vai dormir contigo. Começa um bafo do lado, meu Deus, que cheiro ruim. Não quer mais dormir com a pessoa, leva no veterinário. Dermatologia, problemas de pele, nada bonito. Goldens, várias raças aí têm uma predisposição. Pugs, bulldogs, tudo isso tende a aumentar o número de atendimentos veterinários. Como disse para vocês, não quer dizer que o número no aumento de pets vai fazer com que a nossa profissão seja mais valorizada, porque isso começa do médico veterinário lá no hospital, lá na clínica, usar luvas, ter os cuidados básicos da profissão, não é nada de outro mundo. Outra coisa, não ficar aceitando plantão de R$70, por exemplo, de R$100 por 12 horas de trabalho. Qualquer outra profissão ganha mais que isso. Então, se valorizem, porque aí sim a nossa profissão vai ter mais valorização e os profissionais vão ganhar mais dinheiro. Esses foram os dois pontos que eu quis trazer para vocês aqui nesse vídeo, né? Um assunto muito interessante, muito importante. Mesmo para ti que não é médico veterinário, para ti que não estuda, né? Tu tá percebendo. Tenho certeza que tu que está assistindo esse vídeo deve ter um gato, deve ter um cachorro. Daqui a pouco tem um periquito, qualquer pet, qualquer animal de estimação. Até mesmo galera que tem fazenda, tem ovinos, tem caprinos, tem bovinos. Tudo isso acrescenta, né, na nossa profissão. Muitas pessoas ficam só reclamando, falando que a profissão não dá dinheiro, que a profissão não é valorizada. Mas as próprias pessoas ficam se submetendo a situações horríveis. Fazer plantão sozinho. Nunca fiz um plantão sozinho na minha vida e nem vou fazer. Recomendo todos vocês aí não aceitarem esse tipo de oferta. Porque se tu aceitar, eles vão pensar, nossa, dá pra chamar mais pessoas para fazer isso. Recebe pouco, fica exausto, trabalha sozinho, enfim. Esse é um assunto para outro vídeo, né? Agora eu quero que tu deixe aqui nos comentários tua opinião sobre esse vídeo. Se concorda comigo, se discorda de mim, se esse assunto agregou para ti em algum momento. Deixa aqui nos comentários que com certeza vou te responder. Certo? Gente, tamo junto e até o próximo vídeo.